Boa tarde, grupão aí, ó, GCP. Estamos aqui carregadinho de vaquinha para fazer toreada. As vaquilhas que eles falam. Vou tentar mostrar elas aqui. Um pouquinho rebelde. Encara a gente aqui. Ó, esse aqui tá querendo conversar mais perto com ela aqui, mano. Pois aí, ó. Tá aí carregadinho de vaquinha. Tamo com 60 vacas, duas plantas. Tá um pouco. Você encara o velho, né? Aí, ó. Vou entrar aqui dentro aqui e fazer um rodeio nelas aqui, ó. Aqui é conversa, né? Carregado aí com dois pisos aí. Isso é mais um vídeo aí do ganadeiro por Europa. Beleza? Forte abraço aí. Estamos aqui numa área de serviço aqui, num parque. Gasolineira, CEPS. Entre Jerez da Fronteira e Sevilha. Beleza, gente? Forte abraço aí para todo mundo aí. Vamos que vamos aí. Alô? Obrigado.